Gente, não dá pra aumentar tanto, porque isso aqui é roubo. Sobre o jogo, né? Gente, eu vou fazer a tela aqui do Zack. Quem é você? Você nem usou meu fim. Eu tô aqui usando esse fim. É mesmo, esqueci. Para de pular! Gente, meu celular tá bugado! Ganheirinha! Gente, eu vou usar o menino, ele vai usar o menino também. Vamos usar esse fim dele. Olha esses skins aí. Tamo tirando, velho. Tem outro policial! Tem três policiais! O que que esse jogo tem? O jogo é um policial! Porque, meu Deus! Eu vou comprar um bom aqui, galerinha. Tem poder. O inferno vai estremecer. Nazaré, e o milagre aconteceu. O sangue... Taca a boca! Gente, eu pensei que ele ia pausar aquela hora que eu falei.